melhor pessoa que aqui é mulher. Isso, põe sua mão. Pode ser no seu lugar, ela mais para servir isso. Pegue sua mão para cá, gente. Essa mulher vai ficar curada. Jesus vai curar ela. Pegue sua mão para cá. Meu Deus, meu Pai querido, meu Pai amado, Pai Santo, Pai glorioso, Pai eterno, a Pai libertador em nome de Jesus Cristo aqui agora. Meu Deus, eu quero ministrar, ó Deus, a cura aqui agora. Meu Deus, da vida, Senhor, é irmã Raquel, em nome de Jesus Cristo. Eixo caveira, eixo da morte, hoje eu diga, a da tua derrota, a desgraçado do inferno. Eu não estou aqui de brincadeira, eu estou até agora sem comer, eu estou até agora sem tudo beber. Em nome de Jesus Cristo aqui agora, Senhor, envia, envia, Senhor, aqui agora. Deus, o teu anjo aqui agora, a Senhor, teu anjo da cura aqui agora, aqui agora, apenas fume desta bruxaria, apenas fume desta bruxaria, apenas fume desta bruxaria, a começa agora mesmo, Senhor, a colocar, ó Deus, ânsia de vômito aqui agora, a provocar, ó Deus, ânsia de vômito aqui agora, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, eu peço na tua libertação aqui, arrepio pela frio, a tontura, ânsia de vômito aqui agora, arrepio pela frio, tontura, ânsia de vômito aqui agora, isso é chuca-feira, a tudo que você ganhou, lá no cemitério, na porta do cemitério, joga pra fora, a joga pra fora, a joga pra fora, a joga pra fora, fala queima, fala queima, fala queima, fala queima, em nome de Jesus Cristo, Senhor, eu quero mais poder aqui, meu Deus, eu quero mais poder aqui, meu Deus, eu quero mais poder aqui, meu Deus, eu quero mais poder aqui, em nome de Jesus Cristo, Satanás, joga pra fora. Tudo que tu ganhou, tu vai jogar pra fora aqui agora, desgraçado. Tu vai jogar pra fora aqui agora, desgraçado. Tudo que tu ganhou, vamos lá. Tudo que tu ganhou, chuva-feira. Larga a saúde dessa mulher. Isso, larga. Fala queima, Jesus. Fala queima, Jesus. Fala queima. Meu Deus, meu Pai, eu me esvazio agora. Pai, eu não sou nada. Pai, eu não sou nada. Mas eu vejo o teu poder aqui nesta igreja. Meu Deus, há muito tempo que essa mulher vem sofrendo. Ela já não aguenta mais. Se ela não vomitar aqui hoje, Senhor, na tua casa, quando ela chegar na casa dela, ela vai vomitar. Eu sei que ela vai testemunhar, porque eu sei da minha fé. Eu sei da minha fé, Senhor. Meu Deus, em nome de Jesus, eu arranco agora tudo que você ganhou hoje com a feira. Lá plantará raio. Eu arranco agora. Porque, meu Deus, o Senhor me mostra. Ela comeu um bolo enfeitiçado. Desde o dia que ela comeu esse bolo enfeitiçado, que essa macumba entrou. Meu Pai, eu ministro aqui agora a cura na vida dessa mulher. E ela vai dar um testemunho em cima do teu altar. E vai enviar esse testemunho. Já estava provocando sintomas de câncer nesta mulher. Por isso, quando eu conversava com ela ontem, eu não disse nada para ela ontem. Eu vi a palavra câncer no estômago. Diz Jesus! Eu disse, puxa agora, maldito do inferno. Se ela não vomitar hoje, meu Pai, aqui, durante a palavra, a ministração, ela vai vomitar em casa. Pode pôr sua mão no estômago dela, velho. Pode pôr, missionário. Fala, Senhor, toca agora. Na irmã Raquel. Faz agora. A cirurgia espiritual. A irmã Raquel.
Raquel. Fala, Senhor Jesus. Senhor Jesus. Tudo. Tudo. Que é chucaveira. É chuca morte. Ganhou. Para colocar o câncer na tua filha. Seja do lado. Anulado. Tire Jesus. Eu profetizo, meu Pai, a cura desta mulher. Eu amaldiçoo esta doença. Como profeta do Senhor, amaldiçoo esta doença. E que ela seja curada, liberta. Tire Jesus.